Oi, tudo bem com vocês? Estou vindo aqui para gravar mais uma tag, gente. Já faz um tempinho que eu não gravo tag. E eu tô devendo essa tag para minha amiga Iraneide Santana, que já faz um tempinho que ela me tagueou também. Não tive tempo, tava sem celular na época para gravar, mas agora eu tô aqui para responder essa tag aqui, viu, Iraneide? Beijo para você e toda a sua família. Eu vou deixar o link, gente, do canal dela aqui embaixo também no box de informações. E eu vou responder algumas perguntinhas aqui que ela. Que até que se chama Vida de Esposa, Dona de Casa, Mãe e Amiga Não É Fácil. Aí a primeira pergunta diz: Qual o seu nome? Meu nome é Rosinalva Cabral da Silva. Casada. A segunda pergunta é: Casada? Sim, casadíssima. A terceira pergunta é: Você acha que casou cedo demais? Um pouco. Casei com 18 anos. A quarta pergunta é: Você trabalha? Sim, trabalho em uma fábrica. A quinta pergunta é: Como você se organiza com as funções da casa, trabalho e ainda cuida de si própria? Vou me virando como pode, né, gente? Como vocês veem nos meus vlogs aí, que eu falo, trabalho um dia sim, um dia não, vou me virando do jeito que posso. Me viro nos 30, mas dá para se cuidar um pouquinho também, dá para conciliar as três coisas ao mesmo tempo, né? Do jeito que pode, mas dá. E a sexta pergunta: Seu esposo ajuda com os afazeres domésticos? Ajuda sim, e muito, muita coisa ele faz aqui, gente. E a sétima pergunta é: Seu esposo te cobra sobre a organização da casa? Não, nada, não cobra nem um pouco. Eu é que cobro mais dele quando eu chego do trabalho. E a oitava pergunta é: Sua casa é organizada, bagunçada ou arrumadinha? Vou dizer que ela é organizada, arrumada, arrumada não, que a gente vai desenrolando durante a semana, né? Vai botando tudo no lugar. Mas é organizada, assim quando eu tô em casa, quando eu chego também do trabalho, vou dando uma organizadazinha assim que posso, né? Mas vamos considerar que ela é uma casa organizada, não é nem bagunçada, nem arrumadinha, é organizada. Tudo fica no seu lugar. E a nona pergunta é: Consegue tirar um dia para papear com as amigas frequente? Raramente. Dá para tirar, mas eu não sou muito de estar frequentando, saindo com amigas, não. Mas dá para tirar esse tempo, sim. A décima pergunta é: Quando você sai para se encontrar com as amigas, precisa levar os filhos porque o marido não consegue dar conta de cuidar dos filhos sozinho? Não, se eu vivesse saindo com as amigas, ele desenrolava super bem. E só que ele também é grande, meu filho, mas se ele fosse pequeno também, ele desenrolava super bem. Que ele sempre levou na minha. Quando eu tô de serviço, ele sempre levou o filho pro médico, resolve as coisas de escola na minha ausência. Ele faz coisa ainda melhor do que eu. Ele sempre dá conta dele, sempre deu até hoje. A 11ª pergunta é: Quando está trabalhando, sua cabeça fica pensando na louça que tem para lavar, na roupa para bater e o banheiro para lavar, ou só pensa quando chega em casa? Às vezes penso sim, mas eu mando um recadinho do zap pra ele, ele sabe disso. E quando eu chego, tem aquela um pouquinho de bronca, né? Mas tudo bem, tudo relevável. A 12ª pergunta é: Qual o serviço de casa que você mais odeia, que você não gosta? Eu não gosto de lavar, limpar a geladeira, gente. Não gosto mesmo. E a 13ª pergunta: E qual você mais gosta? Eu gosto mais de cozinhar. Meu trabalho preferido de casa é cozinhar. E a 14ª pergunta: Você acha que está conseguindo dar conta de tudo? Esposa, dona de casa, mãe e amiga? Consigo sim, mas com a ajuda do meu esposo, que ele também é nota 10, sempre está do meu lado me ajudando em tudo. Se não fosse ele também, dava conta de tudo não. Mas com a ajuda dele. Ele está vendo aqui a gravação do vídeo. Dou conta super bem. Tiramos de letra, mas a dupla. Sozinha não. A décima. E o William também, que sempre está ajudando aí. Vocês veem nos vlogs, né? Mais ou menos, mas ele ajuda. Rimungando, mais ajuda. E a 15ª pergunta é: Passe uma dica para suas amigas de como organizar ou limpar a casa ou algum produto maravilhoso que não pode faltar na sua casa. Gente, a dica que eu passo para vocês começar o dia fazendo as coisas em casa, vão logo colocando as coisas em ordem antes de começar a limpar. Forrem logo as camas e comece logo pela pia cheia de louça, porque é a pior parte da casa, eu acho. Deixar a cama desforrada e a
pia cheia de louça lá para lavar. Aí depois você já vai começando pelo banheiro, que já vai aliviando depois para ela fazer almoço, dar uma limpadinha na casa. E o produto que eu gosto de usar assim para fazer minha limpeza, assim que eu gosto, uma dica de produto é: eu gosto de fazer uma misturinha com uveja, que no caso é um multiuso, pode ser qualquer tipo de multiuso, um pouquinho de amaciante, um pouquinho de desinfetante e um pouquinho de álcool, para dar um cheirinho no tapete, no sofá, na cortina. É o meu produto, minha diquinha de produto preferido. E a 16ª pergunta é: indique essa tag para três amigas, mas eu vou indicar cinco amigas. Eu vou indicar a Ivani Rodrigues, do canal Morena e Seus Filhotes. Vou indicar também a Lene Moura. Beijo para as duas também. A Osana Oliveira também. Beijão. Todo mundo tem canal que vai gravar. A Marion Ferreira também. Beijo. A Cristiane, do canal Minha Casa Meu Mundo. Também quero ver vocês, cinco meninas, respondendo essa tag. E quero agradecer a Irene Santana por ter me tagueado, amiga. Desculpa a demora, você entende meus motivos. Mas tá, saiu a tag aí agora, viu? E meninas, respondam essa tag. Quero ver a resposta de vocês, as opiniões de vocês. E é isso aí, gente. Essa tag, quem gostou do vídeo, meu vídeo de tag, clica no gostei. Quem não é inscrito ainda, se inscreve para me acompanhar. Beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Amo vocês!